Uma colisão entre quatro veículos, três carrinhas e um trator na Estrada Nacional 234, próximo de Mortágua, provocou cinco feridos, dois deles em estado grave. Os feridos foram transferidos para os hospitais da Universidade de Coimbra e também para o Hospital de Viseu. No local estiveram os bombeiros voluntários de Mortágua e de Santa Combadão. A GNR tomou conta da ocorrência.